As relações entre Brasil e Venezuela ficaram mais tensas nesta quarta-feira. O governo venezuelano anunciou que convocou seu embaixador no Brasil para consultas após o veto brasileiro ao ingresso da Venezuela no BRICS e questionamentos sobre a reeleição do presidente Nicolás Maduro. O Brasil não reconheceu os resultados oficiais das eleições de 28 de julho devido à falta de transparência no escrutínio, em linha com outros países da América Latina, além de Estados Unidos e União Europeia. No centro da polêmica entre Brasília e Caracas está o ex-chanceler Celso Amorim, assessor de política externa do presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Amorim foi observador nas eleições presidenciais e disse que a decisão no BRICS se deveu a uma quebra de confiança com a Venezuela após o pleito. O parlamento venezuelano avalia declará-lo persona não grata. A embaixadora brasileira na capital venezuelana, Glivânia Oliveira, está de férias. Segundo uma fonte na chancelaria brasileira, o Itamaraty ainda não tem previsão de quando responderá ao pedido de consultas. Maduro pediu a Lula, um antigo aliado desde os tempos de seu antecessor Hugo Chávez, que se pronunciasse sobre veto brasileiro à entrada da Venezuela no BRICS. Mas o petista tem se distanciado de Caracas e chegou a taxar o governo de Maduro de regime muito desagradável com viés autoritário.